Aqui, no ambão da palavra, está o círio pascal aceso, esta luz que fulgurou na noite da vigília pascal. É a mesma luz que clareou a noite escura da Belém do Menino Deus. Esta luz veio aumentando a sua chama até alcançar o esplendor da ressurreição. E assim nós vamos trilhando esse tempo pascal até a celebração de Pentecostes, a descida do Espírito Santo, o Paráclito, o amigo que nos defende. O tempo da Páscoa vai nos ajudando a mergulhar no mistério do Cristo ressuscitado. Desde segunda-feira, nós estamos nesta segunda semana do tempo pascal, ouvindo a leitura do capítulo 3 do Evangelho de São João. É o diálogo bonito estabelecido entre Jesus e Nicodemos. Nicodemos parte de um pressuposto de uma fé humana, dizendo que, de fato, só poderia realmente sabemos que vieste como mestre da parte de Deus, diz Nicodemos. De fato, ninguém pode realizar os sinais que tu fazes, a não ser que Deus esteja com ele. Nicodemos reconhece os sinais que Jesus está realizando, mas ele é incapaz de dar aquele salto de qualidade na sua fé. Por isso, ainda ontem, nós ouvíamos Jesus dizendo a Nicodemos que, do mesmo jeito que Moisés levantou a serpente de bronze no deserto e o povo picado pelas serpentes venenosas, ao contemplar a serpente de bronze, eram curados, eram salvos. Jesus é a divina serpente. Todos, ao ser levantado da terra, ele atrai a humanidade inteira a si. É uma catequese que Jesus faz com Nicodemos. Essa catequese prossegue no texto que nós acabamos de ouvir, quando nós percebemos que Nicodemos vai sendo ajudado por Jesus a perceber a dimensão da riqueza da fé. Quem crê no Filho do Homem está salvo, porque quem não crê já está condenado. Esta justificação pela fé, ela se realiza por conta da adesão à luz. Os que praticam o mal preferem as trevas, assim diz o evangelista João nesse capítulo 3. Para que as suas obras não sejam vistas e reconhecidas como más. Mas quem pratica o bem aproxima-se da luz, para que todos vejam suas boas obras. Para que a fé nos salve, é preciso a gente ter esta abertura de coração para aceitar a luz. A luz brilha, mas nós podemos aceitar e acolher esta luz na nossa vida ou não. De manhã cedo, quando o sol desponta no horizonte, se nós conservarmos as janelas e cortinas de nosso quarto, de nossa casa fechadas, a luz não iluminará o interior da nossa casa. É preciso abrir as janelas, abrir as cortinas de tudo que impede a nós de vivenciarmos esta luz que vem iluminar o nosso ser. Ontem pedíamos ao Espírito Santo para abrir as nossas mentes, abrir os nossos corações, abrir os nossos lábios, abrir também os nossos olhos e as nossas mãos para vivermos na dimensão daquilo que é a expressão do amor de Deus presente na obra redentora de Jesus. Hoje nós notamos o testemunho dos primeiros discípulos.
Eles, reclusos na cadeia, de lá saíram por determinação dos anjos, a mandado de Deus, para falarem sobre esse modo de viver diante de Deus e da fé. Eles saem e vão anunciar a boa notícia. Depois são reconduzidos ao cárcere. Enfrentam os sofrimentos com coragem, com perseverança na fidelidade, sem medo de entregar a sua própria vida para dar o testemunho da luz de Cristo que iluminou o seu ser. Nós também tenhamos esta coragem de dar o testemunho constante da nossa fé, sem respeito humano, sem timidez, sem preguiça missionária, mas com coração dilatado para proclamar as maravilhas do reino e reconhecer que Deus, na pessoa do seu Filho Jesus, ele traz para todos nós a salvação. É isso que ele deseja. Nós nos aproximemos da luz do Cristo ressuscitado, para que esta chama de amor aqueça, ilumine, ou seja, dê sentido à nossa vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre.